Fala galera, estamos aqui no Path of Titans para comemorar o Natal. Sim, já quero desejar para vocês um Feliz Natal. E... eita nossa, já tá chegando aqui um coco atrás da gente. Ih rapá, tenta pegar ele, volta aqui. Volta aqui, a gente está na Ilha Turtle, ou seja, a Ilha Tartaruga, num especial de Natal, né? Claro, e agora vamos usar toda a nossa habilidade para capturar esses concas. Os concas estão atacando e os sarcos estão tentando combater os concas. Ali, ó. Já era. Pegou. Caraca, eliminou ele. Boa. Isso aí. Muito bom. Conseguimos eliminar. Aqui, ó. Tá passando. Toma. Mordi. Caraca, pegou certinho. Eita, tem um atrás de mim aqui. Socorro. Ai, vamos entrando na água. Entra na água. Aqui a gente tem vantagem, ó. Voltou, né? Que não consegue. Não consegue, né? Ó, esse aqui dando bobeira. Dando bobeira. Vamos atrás. Toma. Qual peguei? Ah, ele vai cair. Ele vai cair. Vai cair. Aqui, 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 ó. Toma, mordi. Beleza. Aí, aí. Ah, peguei. Acho que eu consegui acertar. Ele tá sangrando. Tá vindo os outros. Vai cair, vai cair. Toma, já era. Eliminado. Aqui, mais um. Nossa, já mordi uns quatro, eu acho. Voltar pra água. Oh, nice estratégia. Nice estratégia. Tá vindo mais um ajudar a gente, beleza? A gente tá dando conta aqui dos conca. Toma. Mordi de frente. Aqui tá vindo outro, ó. Mordi também. Ok. Caiu ali. Beleza. Mandar amizade. Vou tentar salvar aquele sarco. Tô indo, amigão. Toma, mordi. Tomou só uma, velho. Só pra ele ficar esperto. Thank you. Beleza. Tá passando o outro. Tá bem machucado esse. Ele vai tentar pegar o nosso amigo ali. Vou tentar ajudar. Aqui, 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 ó. Toma. De frente. Ai, tomou mais uma. Esse aí vai cair de sangramento, óbvio. Ó, só vou seguir ele um pouquinho aqui, ó. Ele já vai cair, certeza. Aí, toma, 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 toma. Vai fugir, vai fugir. Tá fugindo. Aí, toma. Ah, peguei. Ah, peguei. Ah, peguei. Já era. Ha! Consegui caçá-lo. Muito bom. Vamos atrás dele. Caraca, conca versus conca. Mandar amizade aqui pro cara, beleza. Sai correndo aqui, ó. Opa, surprise. Ah, já era. Tomou duas mordidas na orelha pra ficar esperto. Tem um conca lá do outro lado. Ele tá me ameaçando. Vou ameaçar ele. Vamos chegar correndo. Vai, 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 vai. Toma. Mordi. Mordi. Caraca, o maluco deve ter tomado um susto, velho. Fui a toda velocidade pra cima dele. Ah, vem aqui, vem aqui. Tem mais concas ali, ó. Ó, tem mais um. Já era. Já era. Toma. Toma, vai cair. Já era. Toma. Caraca, tomou outras mordidas, eliminei. Beleza, eliminei. Vou morder esse aqui também. Eliminado. E agora dá o grito. Aê. Muito bom. Descer correndo agora. Uou. Só dei um pulinho. E aí, cara, tô contigo, brother. Vamos junto. Ali, ó, tem mais concas. Caraca, galera, tem conca ali, velho. Nossa, opa. Opa. Ficou meio feio. Aí, ó, eu e ele, boa. Três, caraca, cercamos. Caraca, velho. Aí, vai, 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 vai. Toma, mordi. Nossa, espalhamos todos os concas. Aê, vitória dos sarcos. Poderosos dominadores aqui do território. Ó, tá vindo aqui atrás, tá vindo aqui atrás. Tá atacando um parado ali. Vou pegar, vou pegar. Ah, vou pegar, vou pegar, vou pegar. Ah, quase passou perto. Passou muito perto. Tá, ele fugiu. Já era, não tem o que fazer. Consegui escapar. Vamos voltar. Ah, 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 ah. Toma, mordeu. Ai, caiu. Cai. Toma, já era. Consegui pegar ele na corrida aqui. Muito bom. Vamos descer. Correr. Opa, dei um sustinho no cara. Ele deve ter se traumatizado agora. Tá vindo um conca por aqui, ó. Vou pegar, vou pegar, vou pegar. Toma. Aí, mordi. Consegui acertar. Mais mordida. Ah. Caraca, ele é rápido, velho. Ó a velocidade do conca. Muito rápido. Fugiu pra lá. Ah, vem tu então. Vem tu. Vem tu. Aí, mordi. Consegui acertar esse também. Beleza, já mordi alguns. Tem um conca ali tentando proteger o amigo. Toma, toma.
Tomou duas, se desesperou, tá fugindo. Aí, ó, mais uma. Vai cair. Caiu. Já era, aqui tem mais outro. Nossa, peguei. Ah, volta aqui, cara. Volta aqui. Muito bom. Mordi, também acertei. Aí, vambora. Ah, quase peguei. Quase. Vai cair, ele não vai aguentar. Tamo atrás, seguindo a toda velocidade. Vai, Conquinha. Cai aí. Oi. Toma. Errou. Ai, errei, velho. Errei a mordida. Toma. Agora acertei. Alvo caçado com sucesso. Muito bom. Grito de vitória, claro. Aê. Vamos nadar agora um pouquinho. E vamos lá se juntar a galera. Aí estamos bem embaixo da água agora. Sorrateiramente. Ninguém tá enxergando nós. Toda a elegância aqui no mergulho. Vamos ver. Será que vai ter alguém por aqui? Só subir um pouquinho. Tá, tem alguns sarcos ali bem de boa, com uma carcaça. Estão conversando ali, estão brincando. Tá, tem mais concas por ali, ó. Vamos lá. Tem uns concas atravessando. Caraca, olha o caracol ali, ó. Vou pegar. Aqui, ó. Toma. Ah, mas eliminou antes. Beleza. Ah, eu ia chegar bem feliz ali. Aí, ó. Toma. Esse aí tomou mordida. Aí, muito bom. Aí, ó. Pronto, pegamos. Aê! Tá vindo mais conca. Caraca, é infinito, velho. É uma guerra infinita. Peraí, esse conca tá dormindo? Esse conca aqui tá dormindo. O cara achou que ia enganar, velho. O maluco dormindo ali. Ó. Tomou mais uma. Beleza. Mais outro conca que tomou. Caraca, tem uma galera de conca aqui, ó. Toma. De frente, velho. Caiu, beleza. Vamos correr pra esse lado. Pera aí que eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô de vida. Tô de boa, já recuperei. Ali, ó. Aquele ali. Será que a gente vai pegar? Ó, toma. Toma. Deu a mordida. Ah, não consegui. Ah, isso. Fica brincando aí, ó. Fica brincando que eu vou te dar uma mordidona, tu vai ver. Ah, vou na Nuno Manu a mãe, Diego. Não acertou? Ô, que cara, que susto. Do nada. Aí, mordi. Não, socorro. Socorro, alguém me ajude. Alguém me ajuda. Ah, vou pegar esse aqui então. Toma. Aqui. Aí, já era. Não passou do meio dos dois. Ok, né? Deixaram o cara. Ó, chega aqui, ó. Sorrateiramente. Chegando pra ajudar. Tomou-lhe a mordida. Toma. Agora. Aí, mordi. Pega. Ah, tá correndo. Não, eliminaram. Nossa, eliminaram. Opa, tem três concas, já complica. Vamos voltar. Não vai dar, não. Não, o cara caído aqui, ó. Coitado dele. Não dá, melhor. Tá vindo. Ah! Não, socorro! Me ajuda aqui, velho! Me ajuda aqui que o bicho tá atrás! Toma! Mogi! Beleza! Ah, vai cair! Agora tu já era, cara! Vai embora, é isso, com esse sangramento mesmo! Eu vou atrás dele! Ah, não. Toma. Ah, eliminado. Perfeito. Tem um conca. Ele tá correndo ali pra um lugar onde eu vi já outros concas correndo. Olha lá ele, ó. Beleza. Eita, nossa, do nada. Do nada um conca atrás da gente, velho. Aí, ó. Tomou mordida de novo. Ah, vai fugir agora, né? Chega aqui na maciota, dá uma mordida e corre. Aqui, ó. Toma. Peguei. Aí, mordi de novo. Mordi de novo. Outro que vai cair. Aí tamo atrás. Tá fugindo. Volta aqui. Ah, não vai fugir não. Toma. Mordi. Esse aqui vai cair, ó. Já era. Ah, vem. Não. Conseguiu fugir, velho. Não acredito. Ó, e ele tá indo exatamente pra onde os outros concas estavam indo. Será que tem um grupo gigante de conca aqui? Pode ser que tenha. Vamos observar. Chegando aqui por cima. É, veio pra esse lado mesmo. Caraca, ele tá se reagrupando ali com a galera dele. Tá, ele foi por aqui, ó. Pelo que dá pra ver pelo sangue. Correu pra cá. Caiu aqui, ó. Sangramento. Ha! Caiu de sangramento. Toma essa. E eu não tô achando aqueles concas que vieram por aqui. Toma. Aí. Toma. Tomou duas já. Muito bom. Aí, ó. Ó. Toma. Caraca, caiu em cima dele, velho. Caiu em cima dele. Ele vai falecer sangramento.
Vai ser de Sacramento. Aí ele fugiu agora, mas vou pegar ele de frente. Vou pegar ele de frente. Aí, mordi. Mais uma, ele cai. Se bem que agora ele já tá condenado. Ó, já tá condenado. Vai cair. Vai cair. Nossa! Apareceu um sarco voador, velho. Aí, caiu. Eliminado já. Muito bom. Aquele lá já era também. Vamos correr pra cá, ó. Pra tentar pegar. Ó, fugiu. Foi pra água e já era. Muito bom. Ali tá indo outro sarco. Mandar amizade. E aí, conseguimos derrotar. Agora sim, conseguimos derrotar todos os Conkas, pelo menos a grande maioria. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço, valeu, até mais e tchau! Eu espero que vocês tenham gostado deste super evento de Natal aqui do Path of Titans. Valeu! Nossa, olha a galera que tem...